gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui curtindo o meu momento de celebridade, dando um rolezinho pelo tapete vermelho aqui do Prêmio Multishow. Só que dessa vez eu não estou sozinha, estou aqui com a minha amiga maravilhosa, que inclusive tá plena hoje, Gabi Lutai. Amiga, você que tá maravilhosa. E tá tudo incrível por aqui. Por onde você passa tem vários famosos, várias apresentações musicais do tapete vermelho. Um arraso. Isso mesmo, gente, tá incrível, tá tudo muito lindo. Inclusive, a gente tem umas mordomias, tem umas comidinhas, umas bebidinhas de graça. E eu tô sabendo, inclusive, que tem uma galera aí que tá curtindo, assim, vipão mesmo aqui no prêmio. Por acaso é aquela galera que passa perrengue, mas se diverte mesmo com a grana curta e também tem que ficar correndo pra entregar o TCC? Isso mesmo, amiga, os universitários. O Banco do Brasil sabe que a vida do universitário não é nada fácil e tá sempre tentando facilitar a vida do estudante, como abertura de conta rápida e crédito fácil. E para ser ainda mais parceiro, o Banco do Brasil fez uma promoção que trouxe 4 sortudos com acompanhante aqui pro prêmio para curtir como verdadeiros VIPs. Isso mesmo, amiga. Finalmente, nunca fez tão sentido essa frase, né? Que os humilhados serem exaltados, que hoje é o dia da exaltação dessa galera. Então bora lá conhecer esses vencedores. Vamos que bora. Eu tô super animada para conhecê-los. Pensou quando viu seu nominho lá e viu que você tinha ganhado? Não acreditei, de verdade. Eu vim acreditar quando eu cheguei aqui. Você já tinha vindo em alguma apresentação como essa, uma premiação como essa? Não, mas sempre quis, sempre tive vontade. E vocês assistiam pela TV? Todos anos assistia. Você veio com seu acompanhante. Como é que foi pra você contar pra ele, falou assim, a gente vai pro Prêmio Multishow? Primeiro eu não acreditei, só que eu fiquei, se for verdade, eu vou levar o meu irmão comigo, porque ele ama viajar e eu também gosto muito. E aí eu trouxe ele comigo. Tá melhor que as festinhas da facul? Nem na faculdade eu vou festa não, eu só ia batizado, aniversário de 15 anos, essas coisas assim. A primeira festa de verdade é agora e vai começar porque eu cheguei, viu? Cara, eu falei, é o rolê mais histórico da minha vida. Não vai existir outro melhor que esse, é impossível. Quem viveu sabe. Gabi, só quem viveu sabe. Olha, gente, eu falei que os humilhados seriam exaltados aqui hoje. E são 4 exaltados. A gente tem que, né? Com certeza. Então, gente, agora eu vou propor pra vocês uma brincadeira que vocês vão ter que responder todos juntos ao mesmo tempo. Algumas situações da vida de universitário. Então vocês vão ter que responder se o momento é exaltado ou humilhado, tá bom? Pode ser? Tá. Combinou? Pode ser. Então vamos lá. Primeira pergunta. Pegar o busão lotado pra chegar na faculdade, humilhado ou exaltado? Humilhado. Almoçar uma coxinha pra não chegar atrasado no estágio ou no trampo? Exaltado. Humilhado. Eu amo coxinha. Ai, humilhado por quê, meu anjo? Porque a gente não pode nem almoçar. Não, aqui é time dos exaltados, que a gente ama coxinha. Não, a gente ama coxinha. Abrir uma conta no banco de maneira rápida. Exaltado. Menos de 10 minutos eu abri a minha. Bom, exaltado, gente. É rápido, é exaltado, amiga. É isso aí, amiga. Não, amiga, essa foi unanimidade. Ter crédito na hora na conta universitária. Exaltado. Meu Deus, muito exaltado. Uma estagiária e integrar monografia. Exaltado. Tá crescendo, né? Tá evoluindo, é exaltado. É exaltado. A gente tá mais ou menos. Ai, né? Gente, eu acho que humilhado. Eu dando eu palpite mais na pessoa. Humilhado do que exaltado. É. Participar do prêmio Multishow 2019. Exaltado. Mais que exaltado. Extremamente, assim, o máximo. Só quem viveu sabe. Fazer amigos pra vida toda. Exaltadíssimo. Exaltadíssimo, meu. Exaltado, porque amigo é uma coisa que todo mundo precisa ter. Ah, eu amei. Eu amei também. Pessoal, muito obrigada. A gente está muito feliz de estar aqui. Obrigada, Multishow. Obrigada, Banco do Brasil. E agora a gente vai curtir muito o prêmio. Não esquece de deixar aqui embaixo nos comentários perrengues, momentos de exaltado, de humilhado que você passa aí na sua vida de universitário, tá bom? Beijo, até depois. Beijo. Tchau.